o tabaco é a segunda substância ilícita mais consumida em Cabo Verde, causando graves consequências para a saúde das pessoas. A Organização Mundial da Saúde estima que cerca de 8 milhões de vidas são perdidas por ano devido ao consumo do tabaco. Para melhorar as políticas de prevenção do consumo do tabaco, promover e facilitar o intercâmbio de informação científica, técnica, comercial e jurídica neste domínio, foi criado o Observatório para o Controlo de Tabaco de Cabo Verde. Para saber mais sobre o tabagismo em Cabo Verde, visite o site www.observatoriotabaco.cv. Informe-se.